Vamos ver se a gente acha alicate e arame. Tem que achar também mais um codlock, que a gente só tem dois, eu acho. Vamos ver o que a gente acha por aqui. Tem um carro. Tem um carro, velho. Aí sim. Será que tá completo? Essa. Eu vim com pouca coisa. Caraca, vem um carro. Radiador. Pneu. É, carro de espal. É, carro de respawn. Caraca, velho. Nem fudo, hein, ó. Vamos ver se tem gasolina. É, tá com água. Acho que tá com gasolina também. Tá com gasolina. Dá pra. Bom demais. Vamos levar ele pra base. E vamos voltar pra lutear depois. Eu tô pensando em dar um pulo em Viper, Airfield, Esquino. É, a gente tá perdido de Esquina, né? Pra poder. Procurar as coisas pra fazer aquele switch também. Se a gente não achar o arame, a gente já parte pra lá. Tem uma área industrial aqui perto. Então a gente vai lá também olhar. Estamos chegando aqui já. Tá na nossa direita, menos de 100 metros, 120, vamos ver. Opa, yeah. O porta tá fechado. Boa, não tem ninguém. Eu vou deixar o carro mais ou menos aqui na entrada mesmo, pra não chamar muita atenção. E vamos lutear, ver o que, que a gente acha. Tomara que ele não bugue. Aqui. Vamos ver o que, que a gente acha. Geralmente tem umas bases ali perto de Tive, no celeiro ali. É aqui, opa. Capo pro nosso gerador e pra nossa luz de obra. Vamos ver. Próximo. Outro. Já vou colocar lá no carro. Eu tenho comida. Tenho comida suficiente. Ó, passou gente aqui, ó. Capote. Chamou um pouquinho de atenção, né? Se tiver alguém aqui, já sabe que não está aqui. Ah, não tenho silenciador. Deixei lá na base.
19 mm pra não pegar. Ah, pô. É louco, né? Estamos chegando aqui na base e vamos guardar o carro lá na área lá industrial, perto de Mesquino. Eu não achei nada. Nada. Eu tomei uma surra e. Eu só achei na real esses três cabos, né? Presta, né? O restante eu nem trouxe. Tomei uma surra de zumbi, eu vi tiro e eu acho melhor guardar o carro. Tomara que o carro sobe, tentando ficar, né? Lá, isso. E a prontinho. Tem que arrumar uma chave de fenda pra ver se tem como trancar mesmo. Tem que arrumar gasolina pro nosso gerador. Ah, tá. Por enquanto eu vou deixar assim. Vou colocar isso aqui no chão pra não sumir. É... deixei essa munição aqui. Eu tô de tundra, né, então. Aqui é o pente da minha arma. Bateria. Ah, eu achei uma bateria e um spark plug lá também. Pra não falar que eu não achei nada, né. E... daqui eu vou dar um pulinho lá no infield. Foi a pé, sem carro mesmo. Lá sempre rola treta, né? E se a gente morrer, a gente não perde o carro. Tô aqui no airfield já pra farmar algumas coisas. Não vou levar esse pente, não. Vou terminar de comer. Eu tenho que pescar ou caçar. Passei por Viper, tomei outra surra ali por zumbi. Você tá é louco, velho. Zumbi tá muito apelão, velho. Não tem nada. Vamos olhar os dormitórios e vamos avançar. O intuito aqui é procurar itens pra kill switch. Terminar de comer. Não posso dar muito mole aqui. Pode ter gente. Não. Posso silenciador. Mais um pente pra gente, ótimo. Pega só pra tirar munição. Palaclava. Igual tem o palaclava escola lá na base. Tem uma outra aqui. Vou pegar essa mochila. Nem cortar ela. A guile dela não sei se é boa. Vou cortar. Vou
tranquilo aqui, nenhum tiro, velho. Deixa eu tirar a munição. Que arma é essa? Quer dizer, não quero não. Caraca, o que mais tem aqui é roupa militar. Caraca, essa faca aqui tinha uma veia. Vamos ver o que que nós acha, né? Só achar roupa também não compensa, não. Vou ter que achar uma roupa melhor. Essa minha calça e minha blusa é muito. Não vou levar o pular pro saco. Acho que é a mesma mochila daquela hora. Munição. Não, não é a mesma daquela. Aí que. Pra falar assim, aquele switch não é difícil não, aqui nesse servidor aqui não. Tem muita roupa pra cortar, entende? Eu tava indo pra área militar aqui, ver se eu acho mais tira, né? Pra falar assim, aquele switch, eu ouvi isso um piacra, não é impressão minha. Aí eu pensei em olhar antes de entrar, né? Olha lá. Ainda bem que eu não entrei. Tô sem supressor, velho. Fala sério. Não coloquei supressor. Ah, não coloquei não. Agora é trocar a posição totalmente. Burrice, velho. Fala sério. Caraca, velho. Eu não tava gravando. Matei o cara, velho. Matei o cara a 193 metros. Eu não gravei, sério. Olhar o corpo dele rapidinho. Foi difícil achar esse cara, velho. Caraca. Porra. Cadê aqui? Pega rápido umas coisas, teve que meter o pé. Aqui. Trava não. Eu quero essa mochila. Essa mira. Aqui. Só, vambora. E aqui, pra me organizar o loot, e resolvi dar uma olhada lá pra trás, pra mim ver se tem alguém, né? Atrás daquela árvore. Ah lá, ó. Nem atrás da árvore. 700 metros? 700. Errei. Oitocentos. Ele correu. Vou trocar de posição. Tenho mais um tiro silenciado.
Ou não, né? Antes de trocar para outro expressor, vamos movimentar. Tentar pegar perto do hospital ali, sabe? Naquele morro ali perto ali pra gente ver se a gente acha esse cara de novo. Eu sei que eu podia colocar minhas coisas nessa mochila de cá, mas chama muita atenção, prefiro não colocar, né? Então, vamos deixar a bolsa aqui. A gente volta e pega ela. Vamos deixar essa M4 em. E as coisas importantes, né? Isso aqui eu vou deixar fora por enquanto. Deixar o pente aqui. Eu tenho esse aqui. Pessoa, supressor, importante. Isso aqui. O restante vai comigo. Se eu morrer e perder, ao menos a mochila tá aqui, né? Então. Vamos testar um pouquinho aqui e pegar a versão de lá de novo. Lá no morro lá, ó, não tem ninguém. Falando isso, tem que alterar minhas configurações de novo, cara. Vamos ver se a gente acha o meliante. Cara, eu tô achando que esse cara deu uma volta em mim. Bom, agora eu já tô chegando aqui na minha base. Eu resolvi não tretar, não ficar lá pra não perder isso que a gente já tem. Que são itens importantes, né, pra gente que tá começando agora. Eu vi que tinha mais um cara, né? Porém, eu não matei. Meu tiro não passou nem perto. Organizar aqui as coisas, eu tenho que fazer mais caixa. Essa aqui primeiro. E vamos. Pera aí. Tinha coisa nessa caixa aqui. Pera, tinha coisa nessa caixa ali, gente. Uai, sumiu? Como assim, velho? Acho que era pente, munição. Sei lá, cara, mas tinha item ali, velho. Ó, tô colocando item ali de novo. Sumir agora, velho. Pelo amor de Deus. Eu trouxe as tira pra fazer aquele kit. Vamos deixar tudo aqui. Essa garrafa aqui que é a minha. Eu tinha achado lá no Enfield, mas. Mas. Garrafa. Ó, vou deixar essa aqui que é a munição. Pente de W alto isso, mil. Onde que eu posso colocar a mochila? Fiquei no meu inventário. Colocar no cofre. Tem que limpar ela. Vamos ver o que mais. Aqui, ó. Tem tiras. Tem cara aqui fora, velho. Tem um cara aqui fora. Ó, tá na minha porta. Tá na minha porta. Aparentemente eu sou um cara. Tá parado olhando. Espirrou. Tem um cara aqui. Ó. Pegou algo.